e será julgado depois de 4 anos. O borracheiro Edson Francisco de Souza, de 45 anos, ele é acusado de matar 2 adolescentes em abril de 2014, na cidade de Pereira Barreto. Bom, na época as amigas Jennifer Nayara, de 13 anos, e Yara Barbosa, de 14, essas jovens que a gente estava vendo, foram encontradas mortas por pescadores aí no Rio Tietê. Segundo as investigações, o acusado teria oferecido carona às meninas em Andradina e depois levado as adolescentes até uma estrada que liga a cidade a Pereira Barreto. Foi então que ele cometeu o crime de abuso sexual. Ele confessou que matou as adolescentes por medo de ser preso. Após o crime, o borracheiro fugiu e foi preso então em um hospital de Cianorte, no Paraná, depois de tentar se matar. O acusado será julgado por duplo homicídio triplamente qualificado, estupro de vulnerável, ocultação de cadáver, além de uma série de outros crimes. Ele pode pegar mais de 100 anos de prisão. O júri está marcado para a próxima quinta-feira de manhã e, claro, eu te conto todos os detalhes aqui no nosso SBT Interior.